Salve galera, iniciando mais um vídeo aqui sobre as principais lives para este domingo, dia 20. Se faltou alguma live, galera, claro que você pode deixar aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Sem mais delongas, confira agora as principais lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube. Confira, às 16 horas a super live da sua música, você não vai perder. Vai rolar no YouTube, galera, com Jarle Almeida e também Matheus Alves e também Priscila Senna e Valquíria Santos. A super live da sua música, às 16 horas no YouTube. Confira a próxima. E também, você vai curtir Mano Walter, às 14 horas com Toca do Vale e também Cirano e Cirino. E muito mais outras atrações você não pode perder, galera. Vai rolar no YouTube. Link na descrição, vamos para a próxima. Já comenta aí qual é a sua melhor live para este domingo. Escreva aí nos comentários, galera. E ainda, a super live de Arraiá, da Carolzinha Atrevida, com várias participações, você também não vai perder. Confira a próxima. E ainda, a super live de São João, para você curtir com Nando Cordel. A live de São João, você não pode perder, às 17 horas e 12, com Nando Cordel no YouTube. Então é isso, galera. Essas são as principais lives de hoje, domingo, dia 20 de junho. Se faltou alguma live, galera, claro que você pode deixar aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Já escreva nos comentários e também comenta aí qual é a sua melhor live que você vai curtir hoje, domingo. Deixa aí nos comentários. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos.